Olá a todos e a todas. Na unidade anterior, acompanhamos a gênesis das principais ideias formuladas sobre desenvolvimento. Mostramos que nas ciências econômicas, duas posições distintas se firmaram. Por um lado, a visão dos economistas clássicos britânicos, representados por Adam Smith, e por outro lado, a contestação do seu pensamento por economistas norte-americanos e da Europa Ocidental, tais como Alexander Hamilton e Friedrich List. Na unidade que iniciamos agora, vamos acompanhar ambas as vertentes no seu processo de atualização e aperfeiçoamento. E vamos conhecer outros pensadores cujas ideias foram pensadas como alternativas radical, tal como o pensamento de Marx, ou cujas ideias não se encaixaram nos esquemas categóricos disponibilizados pelas escolas acima mencionadas. A minha escolha recai sobre três autores que apresentem olhares e observações sobre aspectos da realidade social e econômica, até então não evidenciadas pelas grandes linhagens da discussão sobre desenvolvimento. São eles: Mihail Manuilescu, um economista e político romeno que, a partir da análise da situação social e econômica do seu país, advoga para uma política econômica cujas ideias foram rejeitadas no seu país, mas bem recebidas no Brasil do Estado Novo. O segundo é Julius Hermann Bucer, um cientista político holandês que trabalhava na administração colonial do seu país na Índia e teve o seu interesse de pesquisa nas especificidades das formações políticas e econômicas de países tropicais. O terceiro é Bernard Moore, um sociólogo americano. Ele colocou no centro de suas atividades acadêmicas a seguinte pergunta: quais os motivos que explicam o fato que sociedades na transição para a modernidade desenvolvem regimes políticos distintos, tais como o fascismo, a democracia ou regimes comunistas? Na unidade anterior, mostramos, através do pensamento de Adam Smith, que no olhar dos clássicos da economia política inglesa, o bem-estar individual deve prevalecer acima do bem-estar do Estado ou da coletividade. Embora o ser humano seja considerado egoísta, a ação individual movida pelo egoísmo leva ao estado do bem-estar coletivo. Dessa maneira, o bem coletivo é resultado da atuação individual. A libertação do homem econômico necessitava da destruição dos obstáculos que impediram a livre atuação econômica, por exemplo, a intervenção do Estado na economia através do mercantilismo. O papel do Estado liberal se restringe à garantia da segurança interna e externa e à garantia da propriedade. Não se questiona o trabalho humano como fonte da riqueza, porém, não há preocupação com a distribuição da riqueza. Pelo contrário, a concentração da riqueza é vantajosa para a formação de uma poupança nacional capaz de fornecer os recursos para investimentos que visam a ampliação da base industrial. A Apologia do Comércio Internacional de Adam Smith recebeu, através do economista inglês David Ricardo, uma nova e mais sofisticada fundamentação. Na sua Teoria das Vantagens Comparativas, ele argumenta que o comércio livre entre dois países é benéfico para ambos, mesmo se uma nação seja menos eficiente do que o seu parceiro comercial na produção do conjunto das mercadorias. Dessa maneira, a especialização de cada país
para os produtos que ele consegue produzir com os menores custos, traria ganhos para todos os participantes na troca internacional. O exemplo que ele usou para evidenciar o seu argumento foi o comércio entre Portugal e Inglaterra. 100 anos depois, dois economistas suecos, Eli Ekstra e Göran Olin, ampliaram as ideias de Ricardo. Eles argumentaram que é necessário levar em consideração não só o fator mão de obra, mas o conjunto dos fatores de produção e as relações existentes entre eles. Assim, um país com abundância de mão de obra disponível deve se especializar na produção de produtos com grande intensidade de trabalho, como, por exemplo, têxteis e roupas. No outro lado, países com grande potencial do fator capital e uma certa escassez em mão de obra devem procurar a produção de produtos com grande intensidade de capital, como, por exemplo, máquinas e produtos químicos. Essa especialização dos países acabaria, ao longo prazo, com as desigualdades entre os países. Foi o argumento de um outro economista neoclássico, o norte-americano Paulo Samuelson. Ele coloca assim o livre comércio internacional como um meio para superar as diferenças econômicas entre os países industrializados e os tradicionais produtores de matéria-prima ou produtos agrícolas. O pensamento neoclássico sobre a função do livre comércio e as vantagens comparativas, que ilustramos rapidamente, não merece ser classificado como uma teoria que consegue explicar acontecimentos reais. Isso as análises empíricas do comércio internacional facilmente mostraram. O trabalho do economista norte-americano Vasily Leontief, que analisou as exportações dos Estados Unidos, apontou que esta economia participa do comércio internacional, sobretudo com produtos de grande intensidade de trabalho, e não, como deveria se esperar da nação economicamente mais potente, com produtos em grande intensidade de capital. Assim, ele tornou evidente que a lei das vantagens comparativas tinha mais a função de uma justificativa pseudocientífica contra o protecionismo e em favor da expansão do comércio internacional de mercadorias, promovido sobretudo pelas nações industrializadas e sempre à procura de novos mercados. Ao lado da visão dos economistas clássicos e neoclássicos, cuja inclinação era em descrever a atividade econômica através das leis de validade geral, seguindo os passos metodológicos das ciências naturais, sobretudo a física mecânica, formou-se fora da Grã-Bretanha, nos séculos XVIII e XIX, um olhar que enfatizava a análise histórica como método para ganhar mais clareza sobre o funcionamento da economia. Uma expressão dessa abordagem alternativa foi a escola historicista alemã de economia, cujos integrantes mais conhecidos foram Wilhelm Rocha, Karl Kniess e Karl Bücher. A escola traz continuidade ao pensamento de Friedrich List, que defendeu uma política econômica diversificada, embasada em conformidade com as necessidades de cada país. Bom, dessa maneira, os integrantes da escola historicista de economia partem do princípio que as leis econômicas não possuem validade universal e que elas devem ser relativas e variáveis com o lugar do tempo. Pela investigação da história econômica, procurou-se aprofundar o conhecimento
sobre o desenvolvimento econômico, sem, aliás, querer formular leis com uma validade restrita. No entanto, as pesquisas permitiram concluir que as economias se desenvolvem em etapas e, dessa maneira, é possível derivar uma periodização. E economias nacionais que se encontram no mesmo período apresentam características semelhantes. Para fins ilustrativos, apresentaremos as periodizações propostas por Karl Bücher e Gustav Schmoller. Bücher usou como critério de classificação o fato organizacional de cada época. Na primeira fase, denominada economia doméstica, há somente pequenas unidades e a produção é para o consumo próprio. Na segunda fase, chamada de economia citadina, ele destaca o advento do sistema de trocas, que gera um mercado voltado para o consumidor. Na economia nacional, que forma a terceira fase, observa-se a preponderância do intermediário. Os produtores já não conhecem mais os consumidores e o contato é feito via intermediários, os comerciantes. A principal fonte de riqueza é o controle dos mecanismos que asseguram a circulação dos bens. Schmoller amplia esse esquema em mais duas fases. Ele introduz o conceito de economia territorial, que ele situa historicamente entre a economia doméstica e a cidadina. A sua característica principal é uma maior articulação entre as economias domésticas, até então isoladas. A outra fase que Schmoller introduz é a da economia mundial. O método indutivo, onde as observações levam à formulação de teorias, abriu o olhar da escola historicista para fatores não econômicos como variáveis explicativos do desenvolvimento econômico. O exemplo mais evidente disso se encontra na obra A Ética Protestante e o Espírito do Capitalismo, de Max Weber, onde Weber busca identificar os impulsos espirituais e as razões históricas e estruturais capazes de explicar o surgimento do capitalismo moderno. Weber vê o cerne do processo de modernização burguês capitalista na racionalização de todos os comportamentos, aquilo que ele chama desencantamento do mundo. A grande crise do final dos anos de 1920 levou as grandes economias a adotarem políticas de autarquia e de isolamento. Isso provocou um colapso do comércio internacional, mas, ao mesmo tempo, mostrou-se que o livre comércio não é a única forma de aumentar o bem-estar de uma nação. Contudo, os acontecimentos são mencionados por outro motivo. O economista inglês John Maynard Keynes publicou em 1936 um livro onde ele mostrou, contra todas as regras da economia neoclássica, que existe sim a possibilidade de um equilíbrio econômico com subemprego. Nesse caso, não adianta esperar uma solução das forças do mercado. O equilíbrio será somente quebrado mediante a intervenção de um agente não econômico, o Estado. Através de investimentos, ele deve se responsabilizar pela criação de novos empregos. A política de New Deal nos Estados Unidos é um dos primeiros exemplos da aplicação prática das ideias de Keynes. Sem entrar nos detalhes do keynesianismo como pensamento alternativo na área da economia, vale ressaltar que, ao contrário da neoclássica, ele salienta o papel do Estado como interventor nos processos econômicos. Fora da controvérsia entre as duas linhas principais da economia da época,
economistas neoclássicos e aqueles que defenderam uma atuação mais ativa do Estado na economia, uma incorporação de fatores não econômicos para analisar fenômenos econômicos ao pensamento da economia política marxista como outra grande vertente. Embora Karl Marx nunca elaborou uma teoria de desenvolvimento, ele foi importante durante muito tempo como referência para grande parte dos teóricos que elaboraram teorias de desenvolvimento. O processo de desenvolvimento, que no entendimento de Marx corresponde ao surgimento da produção capitalista, inicia com a acumulação primitiva, que corresponde ao fim do feudalismo e ao surgimento dos donos de capital e de trabalhadores livres. Isso foi resultado do despejo dos lavradores devido à política de cercos, e com isso a agricultura de subsistência chegou ao seu fim e criou assim a necessidade da venda de força do trabalho. Esse processo foi acompanhado pela formação de um mercado interno para essa mão de obra. A força de trabalho, ela tem uma característica que a torna especial. Ela é capaz de gerar mais-valia. Isso significa que ela é apta de produzir valores que ultrapassam o valor necessário para sua reprodução. No capitalismo, a mais-valia é apropriada pelos donos do capital, que pagaram os valores da força do trabalho. Em seguida, os donos investem essa mais-valia para aumentar a produtividade de trabalho e, evidentemente, o seu lucro. O pagamento dos fatores de produção constitui uma relação de exploração que é inerente ao capitalismo. Superar o capitalismo significa redistribuir a riqueza gerada e eliminar a alienação que se expressa na separação do trabalhador dos seus meios de produção. Para alcançar esse objetivo, faz-se necessário o fim da propriedade privada da terra através da sua redistribuição, a estatização das indústrias para eliminar a propriedade privada dos meios de produção e o aumento da renda dos trabalhadores. No entanto, o capitalismo tem uma missão histórica a cumprir. Ele deve desenvolver os meios de produção e sua expansão global. Dentro da obra de Marx, há pelo menos três indicações para o seu posicionamento em relação à questão de desenvolvimento. No entanto, não é possível derivar uma argumentação única e coerente. As posições expressam pensamentos divergentes. Dentro da tradição da economia clássica, ele vê no livre comércio uma forma de propagar o capitalismo e, com isso, incentivar o desenvolvimento das forças produtivas nos países atrasados. Isso conduz com a sua posição que vê na expansão do capitalismo no mundo a pré-condição para a sua superação. Por outro lado, as suas anotações sobre a miséria da Irlanda indicam que ele tem convicção que a situação social reprimida da Irlanda é resultado de uma relação de dependência que a expansão do capitalismo inglês gerou no país. Assim sendo, não há como estabelecer um automatismo entre expansão capitalista, melhoria das forças produtivas e melhoria das condições sociais. Uma situação inversa, ele evidenciou na sua análise da situação na China e na Rússia, onde ele constatou que a forçada abertura dos mercados não foi capaz de modificar as estruturas econômicas no nível das comunidades rurais. O uso privado de propriedades coletivas não sofreu interferência.
No caso da Rússia, ele vislumbrou dois caminhos para a transição para uma sociedade moderna. Por um lado, a aceitação do status quo, o que significaria o fortalecimento das estruturas rurais e atribuindo a eles a condição estruturante da sociedade futura. Por outro lado, o caminho de um desenvolvimento de recuperação, onde a industrialização está em primeiro plano. O curso da história trouxe o pensamento de Marx do mundo hipotético para o mundo real. A Revolução Russa e a necessidade da criação do socialismo com força própria, devido ao fracasso de uma revolução mundial, colocou frente aos revolucionários a tarefa de elaborar uma estratégia para o futuro moderno do seu país. Os debates dentro do partido sobre o caminho mais adequado para alcançar esse objetivo ficou conhecido como debate de industrialização. As duas alternativas que foram discutidas eram: primeiro, priorizar o desenvolvimento, a modernização da agricultura e colocar a industrialização no segundo plano. Isto foi a posição de Bukharin. A segunda alternativa foi forçar a industrialização a custo da agricultura, com uma forte burocratização e enormes sacrifícios para a agricultura. Isso a posição do Preobrajensky. O resultado do debate, oficializado no primeiro plano quinquenal, é conhecido. Optou-se pela instalação forçada de uma base de indústrias pesadas e pela coletivização da agricultura para facilitar a transferência de valores da agricultura para a indústria. Feita a apresentação das grandes vertentes, a tradição neoclássica, a escola historicista e o marxismo, gostaria de introduzir três autores que fogem das vertentes hegemônicas, a saber, Mihail Manuilescu, Julius Hermann Bucke e Berg Muhl. A Romênia, após de sua independência do Império Otomano no ano de 1821, aproveitou a sua liberdade para uma aproximação cultural e econômica aos países da Europa Central e Ocidental. O país se tornou um grande produtor e exportador de produtos agrícolas, sobretudo trigo. No entanto, o preço dessa inserção foi uma nova dependência. Aquela do Império Otomano foi substituída por uma dependência dos comerciantes estrangeiros que controlavam o comércio exterior e por um aumento da pauperização da população rural. Sob a influência das ideias da Revolução Burguesa de 1848, se desenharam na Romênia, no século XIX, duas alternativas em relação à modernidade almejada para o país. Por um lado, jovens intelectuais, formados nas universidades da Europa Ocidental, defenderam uma modernização que tinha no progresso e na civilização ocidental seus ideais. Por outro lado, uma posição conservadora, cujos principais declarados foram a tradição, valores coletivos e a mudança gradual, expressando assim uma posição cética em relação à modernização. Um dos principais exponentes do pensamento conservador foi Titu Maiorescu, intelectual com a formação em filosofia em Viena, Berlim e Paris, e presidente da Romênia entre 1912 e 1914. A sua crítica consiste no fato que a modernização se constitui na Romênia somente como uma forma sem conteúdo. A base social que abraça a modernização no país nos países da Europa Ocidental, classe média,
e o empresariado moderno não existe na Romênia. E por isso, a modernização se implementa de forma distorcida e acoplada a uma dependência econômica. A saída, no entendimento do Maiorescu, consiste na criação de uma base cultural, econômica e política no país que é adequada às formas importadas. Mihail Eminescu, escritor e articulista político, deu continuidade ao pensamento do Maiorescu, aprofundando a análise das especificidades nacionais. Ele chamou a atenção para uma trajetória específica do proletariado nacional, que o distingue dos movimentos operários tradicionais dos países da Europa Ocidental. A falta de uma base industrial no país fez com que a força de trabalho excluída do processo produtivo pela falência das pequenas manufaturas, diante da concorrência da grande indústria estrangeira, somente encontrou possibilidade de emprego e renda na agricultura ou no serviço público. Forma-se, dessa maneira, uma classe média não produtiva que necessita para seu sustento os excedentes extraídos do setor agrícola. Concluímos a nossa viagem para a Romênia com um terceiro autor que nos leva de volta às ideias de Friedrich List e o qual encontraremos novamente na discussão sobre o nacional-desenvolvimentismo no Brasil. Estamos falando de Mihail Manuilescu. Ele publicou em 1929 o livro no qual ele compartilha da visão de uma burguesia nacional parasitária. Ele apresenta uma análise econômica cujos principais enunciados são: primeiro, a produtividade de trabalho varia não somente entre países, mas também entre ramos econômicos, sendo a maior diferença entre a atividade industrial e a agricultura, onde há pouco potencial para o aumento da produtividade. Segundo ponto, a consequência disso é que os países industrializados têm uma produtividade de trabalho bem mais elevada do que países com base na agricultura. Terceiro ponto, no comércio internacional, a troca de um produto industrializado por um produto agrícola significa também a troca de valores desiguais de trabalho incorporado. Dessa maneira, há transferência de riqueza em forma de trabalho acumulado do país agrícola para o país industrializado. A saída que Manuilescu defende nessa situação é a construção de fronteiras alfandegárias para possibilitar a construção de uma indústria nacional cuja produção possa substituir as importações. Diante da situação do país, que carece de uma burguesia empreendedora, o processo de industrialização deve ser organizado e coordenado por um Estado corporativista, com participação da indústria, dos bancos e de uma agricultura organizada em forma de cooperativa. No que tange à organização política do Estado, ele considera um sistema de partido único como o mais adequado. Enquanto as ideias de Manuilescu não encontraram respaldo na Romênia, o Brasil dos anos de 1930 se mostrou bastante receptivo. O Estado novo, que vislumbrava a transformação do Brasil em um país moderno, encontrou em Manuilescu o seu suporte intelectual para a sua política industrial. Em contraponto à visão pouco diferenciada que a teoria neoclássica do comércio internacional
apresenta em relação às características internas dos países que fazem parte das relações comerciais, surge nos anos 40, pela primeira vez, pensamentos teóricos que fazem explicitamente referência às condições internas das colônias ou dos países recém-saídos do status de uma colônia. Baseado na sua experiência como membro da administração colonial na Indonésia, o holandês Julius Herman Bucke constatou um dualismo na sociedade e economia dos países colonizados. Ao lado de um setor tradicional, com uma estrutura social e econômica pouco complexa, existe um setor moderno, na maioria dos países, uma aquicultura de plantations direcionados para exportação. Os dois setores vivem lado a lado, sem que tenha conexões entre os dois. Diante dessa realidade, Bucke defende que uma interpretação dessa realidade precisa também ser construída de forma dualista. Além de uma teoria sobre a sociedade tradicional e outra sobre a parte moderna dessa sociedade, faz-se necessário a construção de um arcabouço teórico que interpreta a interação entre os dois lados. Bucke alega que as leis econômicas vigentes em uma sociedade moderna de cunho ocidental não se aplicam sempre para economias tradicionais. Os mecanismos do mercado funcionam em sociedades tradicionais de forma distinta. Como exemplo, ele menciona o fato que uma queda de preço de arroz aumenta os valores dos salários, embora houve uma redução dos custos de reprodução. A explicação que Bucke fornece é o comportamento da mão de obra nos países tropicais. A redução do preço do arroz é vista pelo trabalhador como uma oportunidade de trabalhar menos, já que ele precisa de menos dinheiro para comprar a mesma quantidade de arroz. Ele coloca assim o valor de uso, o seu lazer, acima o valor de troca de um produto. Nesse caso, o salário corresponde à sua força de trabalho vendida. Uma outra diferença entre a sociedade pré-moderna e a sociedade moderna diz respeito à função das cidades. Nos países modernos, as cidades são os locais que aglomeram as atividades modernas, tais como indústria, serviço, administração pública e educação. Nas economias de cunho colonial, as cidades são meros sedes administrativos que se mantêm através do fluxo de excedentes do campo. A sociedade tem a sua base social e econômica na organização comunitária dos vilarejos de campo. Isso explica a falta de interesse por investimentos em modernização industrial, já que não há demanda por produtos de qualidade. Para superar a crise das economias coloniais orientadas para a exportação, Bucke propôs medidas pela burocracia colonial que anteciparam basicamente a política de substituição de importações das décadas a partir de 1950. O Estado deveria promover a superação da estrutura dualista sob a forma da burocracia colonial, sempre quando o problema não foi resolvido pelas forças do mercado. Bernd Moon, um cientista social norte-americano, publicou em 1966 um estudo comparativo na busca de descobrir como se processou a transição do mundo pré-moderno para o mundo moderno. Moore escolheu como variável explicativa as classes sociais no mundo rural, tais como as aristocracias fundiárias e os camponeses. Ele estudou os processos históricos de sua transformação e
os seus relacionamentos com outros autores sociais durante o processo da modernização. A partir da análise das características estruturais dos países na sua fase pré-moderna, ele distingue de forma paradigmática algumas trajetórias. Primeira, ele define como a sequência Revolução Burguesa, formação do capitalismo e democracia oriental. Isso foi o caminho da Inglaterra, da França e dos Estados Unidos. A sequência Revolução de Cima, capitalismo reacionário e fascismo. Isso ele identificou como o caminho da história do Japão. A terceira sequência, a Revolução Camponesa e o surgimento do comunismo, foi o caminho feito pela China. A originalidade do trabalho consiste no fato que Bergson Moore analisa a formação social sem uma ênfase no papel das cidades e da vida urbana no processo histórico da formação da modernidade. Vamos resumir. A nossa intenção com essa unidade era de mostrar os caminhos que a discussão sobre o desenvolvimento toma a partir das duas posições fundantes que conhecemos na unidade anterior. Estou me referindo a Adam Smith e Friedrich List. No lado da economia clássica, não houve mudanças significativas. Houve aperfeiçoamento da teoria. Porém, o princípio básico foi mantido. A economia interpretada como um fenômeno universal, sujeito a leis universais. A contestação dessa posição se manteve e ganhou com a escola historicista alemã de economia uma vertente que abriu o olhar das análises econômicas para fatores não econômicos. A economia política marxista, embora não elaborou uma posição coerente sobre o desenvolvimento econômico, vai influenciar bastante a discussão futura sobre o tema. Isso se deve ao fato que sua preocupação não somente com a geração da riqueza, mas também com a sua distribuição, a tornou atraente para projetos com intuitos de transformação social. Os três autores que apresentamos fora das linhagens principais chamaram a atenção para pontos que nas grandes narrativas ficaram esquecidos. Manu Ilescu mostrou, através do exemplo da Romênia, que o processo de modernização pode ocorrer de forma distorcida caso não encontre as condições materiais e culturais necessárias. Buche chamou a atenção para a resiliência das estruturas sociais e econômicas das sociedades tradicionais. Elas resistem ao lado de um setor moderno. Superar esse dualismo requer instrumentos analíticos adequados para descrever cada um dos dois mundos e desvendar as ligações que existem entre os dois. Bennington Moore, finalmente, se destaca pela sua originalidade de vincular a formação de regimes políticos da modernidade às estruturas econômicas e sociais das classes sociais do mundo rural da fase pré-moderna. Muito obrigado pela sua atenção.